salve, salve, galera! Luiz Boraschi, direto dos estúdios da Rádio Brasil de Santa Bárbara do Oeste, no Alto da Monte Castelo, com mais uma rodada da Cartoleiros da Brasil. E hoje com um convidado todo especial. E aí, Brunão, beleza? Boa tarde a todos os cartoleiros aí. É uma honra estar presente com vocês aí, viu? Ô, Brunão, semana passada a gente tivemos um convidado aqui, o Pedrinho lá do Jaguari, e falou que você é mito lá no Cartola. Ah, ó, essa semana aí, graças a Deus, eu trouxe a liderança de volta pra mim aí. Eu sou o cara a ser batido lá, né? E o Pedrinho Rosca Doce, ele quer pegar o meu trono. Verdade, mas você e o Pedrinho Rosca Doce dividem o trono? Ah, a gente é clássico, né? Opa, não tava ouvindo o Luiz. E aí, Marcião? Ah, agora eu tô ouvindo. Tá ouvindo, Marcião? Então você não ouviu a resenha, Marcião? Eu tava ouvindo você. Sorte sua de você entrar rindo, rapaz. Nosso querido Brunão aqui, ó. Amigo do Pedrinho Rosca Doce, falou que divide o trono com ele. Ai. Pô, coitado do Pedrinho, agora foi o Pedrinho Rosca Doce mesmo, cara. Ah, lá no Jaguari, a turma vai estar acompanhando. Mensagem aqui. Como foi essa rodada pra você, Marcião? Cara, foi boa até. 65 pontos. Pô, mandou bem, hein? Ah, sim. Graças ao Gustavo Scarpa, né? O Scarpa, ah, quem colocou o Scarpa foi bem, né? Eu fiz 70. Quase 71 também, fiquei lá por cima. Será que o Turtera já saiu de onde ele estava? Vamos chamar o nosso querido William Turtera. Opa! E aí, Turtera, boa tarde. Arrumou um convidado legal, mas se precisa ir por ele, hein? Gente boa. Você viu, rapaz? Isso aqui é segurança de evento, segurança de festa. Se eu colar nas baladas clandestinas, eu vou levar ele, brincadeira. Um abraço aí para todo mundo, estamos chegando, duas rodadas que eu fui péssimo, a terceira passada eu fui mais ou menos, essas duas últimas eu fui péssimo, mas agora eu tô aqui para falar só uma coisa, me segura a partir de agora. Mas falar o quê? Você pede para investir em você, você falou que você ia arrebentar com o Jô, arrebentar com o Fagner, com o Ramires. Não. Foi, quantos pontos você fez no geral na rodada, William Turtera? A 20 alguma coisa. Ele tá parecendo político, Luiz. Já tá prometendo faz tempo já. Tá igual político. Mas... Não, mas é aquelas duas primeiras rodadinhas que eu recebi. Não tá saindo pra mim aqui o áudio dele. É, sumiu o som. Rapaz, não quis nem saber do amigo dele, Brunão. Você tá com algum problema com o Pedrinho? Que nem te mandou uma boa tarde. Ah, eles estão bravos essa semana comigo, né? Que eu fui o primeiro colocado na nossa liga lá. Fiz 80 pontos. Tá boicotando você? É, eles ficam meio nervosos, né? Mas eu quero a liderança. Ah, é? O Pedrinho é líder lá, mas eu vou buscar a liderança. Mas ele é líder porque ele sempre jogou bem ou é sorte? Ah, não. O Pedrinho, mais três rodadas, já tá brigando lá pro rebaixamento, pra quem vai pagar o churrasco. Pra ver quem vai pagar o churrasco? Que beleza, hein? Márcio! Opa! Você que é um garoto sempre antenado, quem foi o vencedor da nossa liga na rodada aqui da Cartoleiros da Brasil, que vai ganhar essa linda caneca aqui, olha, o líder da rodada? Vamos lá, deixa eu abrir aqui que tá... Tá lento, você não deixou anotadinho aí, o americanense aí? Não, o americanense, do Hélio, né? Do Hélio, fez aí 97 pontos, acho que é. Aham. Uhum. Vou abrir certinho aqui, porque tá... Eu já passa o vencedor certinho dele. Tava aqui anotado, mas a internet tá... Sumiu! Daqui a pouco você tá igual o William Turtera, hein? Olá. William Turtera, o que você... Lá, Sport Clube Americanense, do Hélio Jonathan, 99,68 pontos. Quase imitou no centenário. E lembrando... E como que ele faz para ele receber essa linda caneca? Onde ele tem que ligar? É isso aí, ó, liga aqui no... Entra em contato pelo WhatsApp no 19-9782-4967. Agora arrumaram caneca para ele beber água. 9782-4967. Entrei em contato com a produção do Cartoleiros da Brasil para retirar sua caneca. Aí o Hélio Jonathan. O Hélio com W, hein? Que chique. Ah, é? Rapaz, ô Turtera, a galera tá pedindo a sua presença aqui física nos estúdios aqui, William Turtera. Quando você volta para apresentar?
Em breve, Luiz, em breve eu volto. É, a gente recebeu uma notificação de que tem um, a gente não sabe se é animal, se é mamífero, é um negócio aí que está mudando a cidade, só conseguimos a imagem. Foi na tela. Olha lá, a gente não sabe o que, que é isso, gente. Então, ó, se alguém tiver notícias, manda recado pra gente aqui, beleza? E cortaram o microfone do Luiz pra ele não falar, ó, pra não se defender. Show de bola. Olha que coisa, gente. Sumiu o áudio. Não, meu áudio não some, não. Mas eu cheguei aqui, eu bati o olho e eu já vi. Você pode ficar tranquilo que eu devo ter umas fotos bem interessantes. Você sabe que eu guardo, né, William? Mas o que, que é aquilo? Que animal é aquele? Aquilo ali é quando eu estava mandando foto para você, que eu estava entrando no banho e você pediu para ver meu porte físico. Foi aquilo lá, Olivia. Entendi mesmo. E você guardou, né? Guardou, arquivou, de vez em quando você olha. Vamos para a rodada, gente? Mas eu tenho uma foto bacana sua. Marcião, começa a rodada aí. Fale para mim o primeiro jogo. Vamos lá, então. Amanhã, quarta-feira, às 4 horas, direto do Raulino de Oliveira, Fluminense e Atlético Paranaense. O seu, William, no momento eu não vou perguntar, porque duas rodadas você não acertou nenhum resultado. Brunão, vamos perguntar para o nosso convidado. Quem leva, Fluminense ou Atlético do Paraná? É, Atlético Paranaense. Vai ganhar do Flu lá? Vai ganhar do Flu no Rio. Vamos ver se ele está afinado igual o Pedrinho. Quanto vai ser o jogo? 3-2, Atlético Paranaense. Quem faz os gols? 2 de Babi, 1 do lateral lá, o Abner, né? Ah. E 2 do Egídio. Olha, rapaz, já deu 5 gols dos dois lados. Rapaz do céu. O Egídio é meu lateral esquerdo aqui, meu lateral hoje, hein? Ah, é? William Twitter, quem leva? 0-0. Esse jogo não vai sair gols. Márcio Coelho. Fluminense ganha. Fluminense ganha de 2-0. Ah, eu vou falar pra você. Próximo jogo da rodada, Márcio. Na quarta-feira, ainda também às 4 horas da tarde, temos Fortaleza e Chapecoense no Castelão. No Castelão, William Turtera, quem leva? Fácil tirar da rodada, hein? Quem não? Ah, sei. Eu acho que o Fortaleza ganha aí de uns 2-0. Márcio Coelho. 2-1 Fortaleza. Brunão. 2-1 também Fortaleza. Olha só, hein, rapaz. 2-0 Fortaleza. Fortaleza não vai levar gol. Pode apostar na zaga no Fortaleza. Próximo jogo da rodada, meu querido Márcio Coelho. Na quarta-feira, às 19 horas no Beira-Rio, Internacional e Palmeiras. Clássico. Quem leva, Márcio Coelho? Esse jogo vai ser empate, viu, irmão? Brunão. 2-0 Inter. Turtera. Empate. 1-0 pro Internacional. Próximo jogo da rodada, Marcião. Vamos lá, na quarta-feira também às 19 horas lá em Pituaçu, Bahia e América Mineiro. Brunão, quem leva? Bahia. Bahia? William Turtera. Você ficou sério de repente? Por quê? Bahia. Não sei. Tá com vontade? Você quer que eu tire aqui? Eu tiro. Não, você tá muito bravo, você tá nervoso? Não, lógico que não, cara. Depois vamos ler a mensagem aqui que alguém já mandou pra mim aqui. Depois chove eu... mensagem. Quando você não viu a foto que a sua esposa acabou de enviar pra mim aqui. Você não sabe quem tava no banheiro. Quem que é? Você sabe, ela acabou de mandar aqui. É que eu não consigo mandar lá agora pra... Você sabe. Bahia ganha. Bahia ganha, né? Eu também vou de Bahia. Dois gols do Gilberto e do Tassiano. Oxa vida, então Bahia também. Pode colocar a zaga do Bahia lá, Marcião. Pode arrebentar aí, Bahia vai. Matheus Teixeira vai segurar tudo. Ah, nem que o América não vai nem assustar muito, né? Não? 3-0 final. Rapaz, você tem uns fãs aqui, Brunão? Tem um rapazinho aqui chamando você de fanfarrão. Verdade, rapaz. Fanfarrão, olha só, hein, rapaz. Deve ser algum aluno meu aí do Cartola. É aquele mesmo que falou que precisava de duas cadeiras pra você sentar. Nossa, ô. Como que ele tá sendo conhecido lá? A galera quando chega lá na padaria do seu amigo Pedro Almeida, né? O Pedro Almeida, o Pedrinho lá. Como que a turma já chega lá? Ah, ele é o famoso Rosca Doce, né? Que ele é conhecido assim lá no bairro. Graças ao William Twitter. Você tá vendo, William Twitter? O que você fez com o menino? Eu, né?
Juliette. Você é o cara mais traíra que eu conheci até hoje, Juliette Turtera. Diz que as vendas dele aumentaram em 120% depois que ele apareceu em Cartola. Ah, louco. E não trouxe a rosquinha pra gente. Não, não deu a rosquinha ainda pra você? Mas bom, ele tá preparando. Só que eu vou falar uma coisa pra você, você não leva a mal. Ele mandou pra mim, ele falou assim que o cara mais bacana daqui é o nosso diretor, o Josué. Que ele nunca viu um cidadão tão bacana. Era, eu também achava, mas foi traída comigo. Essa tem troco, hein, Josué? Essa tem troco, Josué. Hora que você menos esperar, tem troco. Mas ele falou que vai trazer a rosca para o Josué. E falar em aparecer, esse final de semana o nosso querido Márcio Coelho foi fazer uma visita com a sua família lá na Cantina DC. Ei, Marcião. Ah, rapaz, pensa numa mãe legal do Marcião, Turtera. Uma gente senhorinha boa. Bacana. Rapaz, eu perturbei ela, eu fiquei até com o nome, eu perturbei ela, mas gente boa. Ô, Marcião, manda um beijo. E, ô, Turtera, a noiva do Marcião falou assim, vai coxinha ou não vai? Eu falei, eu não vou me comprometer. Eu vou perguntar pro Turtera no ar. Vinha coxinha ou não vinha, William Turtera? Pra quem você vai perguntar? Pro William Turtera. Das coxinha. Vinha a coxinha? Bastante. É dois sem vergonha, João. E depois que o Márcio parou de vir no estúdio, quantas vezes veio coxinha? Nunca mais. E quando ele estava presente? Um monte, que vinha até de buffet, da defesa da redondeza. Ah, não? Eu nem vi isso. Olha, ô Márcio, a sua noiva é a Rose, né? A minha mãe comentou já. que a sua mãe comentou? Não gostei do senhorinha, mas obrigado. Ô, meu bem. Você, olha, você tá gatona, hein? Hã? Tirou aquela blusinha. Tava com aquela blusinha de frio de senhorinha, mas aí eu vou falar pra você, hein? Hã? Depois que passar a pandemia no bailão, tomar duas cervejinhas, a senhora não gosta, mas duas cervejinhas, dançadinha, põe o Márcio pra fora de casa, com o Márcio tem que casar. Sabe o que ela falou pra mim, Turtera? Que ela tá sorteira porque tem que cuidar do Márcio. Que mentiroso, olha. Verdade, como chama a noiva mesmo? Vamos lá, Márcio. A Rose. A Rose, ele... eu sabia, era só pra você falar futebol, o nome da noiva. Do jeito não vai falar nada hoje do futebol, né? É, aqui tá igual o Nelson virou, Rubens. Virou, né? Virou. Rapaz, você vai a hora que cair pro lado do Brunão. Pensa num caboclo que tem a mulher ciumenta. É. É, se você acha que a sua ciumenta, você não conhece a dele. Ó, ó, quem tá acompanhando a gente aqui, sempre faz pontuação alta, seu Dito Pazinati. Rapaz, seu Dito Pazinati lá de Campinas, um abração, seu Dito, obrigado por estar acompanhando a gente aí. E o seu Dito é igual o Brunão, né? E você, o único problema é ser corintiano. Isso não é um problema, é uma virtude. Uma virtude. Marcião, próximo jogo da rodada, vamos falar de coisa séria. Vamos falar de futebol, né? Até aí, ó, quarta-feira também, às 8h30. Lá na Vila Belmiro, Santos Sport Recife. Seria o jogo mais fácil da rodada, teoricamente, Márcio? Não, eu acho que o Santos vai tropeçar esse jogo aí, né? Verdade? Teoricamente é fácil, mas todo jogo que tá teoricamente fácil, tá ficando difícil, hein? A galera vai toda apostar nele e chega na hora, é onde você mais se ferra. Ah, é? Pelo amor de Deus. E aí, Brunão? Okay. Quem leva? Ah, o Santos, dois gols de Caio Jorge. Caio Jorge? Tá baratinho ele, hein? Dois gols dele. O William Twittera. Santos. Santos. Ó, já tem um recado aqui pro Brunão. Da Milena Aparecida. Vou falar que é pra ele, que a mulher dele é ciumenta, tá vendo? Então, esse é o cara que me trelou pelo celular da minha mãe. É a sua irmã, né, Márcio? É a sua irmã, né? Bonita a sua irmã, Marcelo. Bonita. Não puxou o Márcio, né? É, não, o Márcio tá. O Márcio agora tão bonito, você entendeu? É um pouquinho igual eu, acima do peso, um pouquinho assim igual o nosso convidado hoje, ossos assim, largos, né? Hã? E os ossos largos. Ó, o quê? Camisa do Paysandu. Agora, faça igual o Márcio. O que significa? Essa é do As Paysandu. Letrinhas. Essa é do Tudo Paysandu. Bem, Paysandu. Sport Clube. Ah, essa é fácil, hein? E o Paysandu é da onde, Turtera? Essa daqui é de Santa Bárbara. Ah, o Paysandu de Santa Bárbara. E o original? Original que joga contra o Remo e tudo mais? Isso. Não sei, cara.
Que divisão o Paysandu tá? O Paysandu tá na C, né? Como que ele é conhecido como o quê? Ih, aí você me pegou, Luiz. Papão. Eu namoro às vezes, né? Papão. Papão da Curuzu. É verdade. Ah, isso, Márcio Coelho. É uma enciclopédia, velho. Ô, Marcião, a Milena é palmeirense? Palmeirense. Era São Paulo, então... depois virou palmeirense. Não, era São Paulo e virou palmeirense, não? É, você, quando ela era criança, ela era São Paulina. Ah, e precisa ficar toda assim? Só que, e que time você é, Márcio? Eu torço agora pro São Paulo Futebol Clube. Ah, por quê? Você era palmeirense? Não. E o Cebro, não? Agora eu não posso ser clubista, né? Corintiano? Sou... Mas torce ainda? Até o final. Por que você não pode ser clubista, Márcio? Ah, porque eu pretendo trabalhar como um treinador de futebol, né? Aí não pode ser clubista, né, cara? Você tem que trabalhar em qualquer clube. Ah, isso sim, desejo sucesso. E quando você precisar de informação, que se Deus quiser vai ser um treinador consagrado, você chama o William Turtera. Aí você pergunta pra ele algumas coisas lá, você investe nele que não tem o retorno absoluto. Oh, com certeza. A gente tá próximo vendo jogo. Reflexo. Próximo jogo da rodada, Marcião. Vamos lá, esse é o clássico da noite, na quarta-feira, às 9h30, na Neoquímica Arena ou. É em Itaquera, Corinthians e São Melhor. Paulo. Vamos ser imparcial. Twitter, quem leva? Corinthians. Márcio Coelho. Empate. Corinthians. 1-0 pro São Paulo, gol do Reinaldo, de pênalti. Vamos, Mário, lateral também. Ó, rapaz, tem mais um corintiano aqui, o cunhado do Pedrinho Rosca Doce. Vai, Corinthians, o Everson Souza. Ele que ajuda o Pedrinho a fazer as roscas lá. Ele é o confeiteiro da padaria do Pedrinho, o Everson. O Dito, o que você tá rindo, Brunão? Confeiteiro é uma profissão tão bonita, rapaz. Você não come um docinho de vez em quando? Não, por sinal, o doce do Pedro é muito bom. Ah, mas esse cara tá rindo. O Dito Pazinati, já escalei 8 jogadores do Timão. Maior barbata da rodada. Tá confiante, hein, Dito? Tá confiante, é uma opinião unânime, né, Luiz? O quê? A opinião dele é unânime, né? Não, mas ele é um caboclo gente boa. Dele. Mas olha, eu acho que o Corinthians não leva, hein? Tem próximo tabu, jogo tem da tempo. Rodada, Márcio. Então, lá na quarta-feira também, às 9h30, na Alfredo Jaconi, Juventude e Grêmio. Clássico gaúcho. Brunão, o Grêmio consegue a primeira vitória ou não? Eu acho que consegue a primeira vitória. Consegue? Com 2 gols do Douglas Costa. Rapaz, ele tá negativado lá, hein? Coloquei ele também no time, hein, Douglas Costa. É um bom cara pra valorizar, galera. Verdade. William Turtera, quem leva? Acredito eu que o Juventude leva essa daí, cara. O Grêmio vai atravessar uma fasezinha ruim aí, viu? Não, fase ruim de estar na fase ruim, não tem como ele atravessar. É começo de campeonato, gente. Você acha que 7 rodadas é começo do campeonato? A gente já chegando a 25% do campeonato? Com certeza, o Corinthians no brasileiro lá não ganhou a primeira rodada com muitos pontos distante dos outros e depois quase perdeu. Então tudo pode. O Grêmio vai levar esse jogo 2-0, 2 gols do Diego Souza, para se redimir. Eu coloquei o Douglas Costa, acho que o Grêmio também vence, 2-0 aí. Não sei se dois passos do Ferreirinha, hein? Dois passos do Ferreirinha. Próximo jogo da rodada, Márcio. Vamos lá, líder. Então. Na quinta-feira, o líder, né, o Bragantino, recebe no Nabia Bichedi, no Ceará. Olha... E aí, Brunão? Ah, Bragantino. William Turtera. Valendo uma caneca dessa, eu levo na sua casa, lá na cobertura que você tá morando ali em Santa Bárbara do Oeste. O apelido do Bragantino. Tô com uma raiva desse Bragantino, cara. Nem fala, mas apelido. Olha pro Brunão aqui, ó, tem a ver com o Brunão. Apelido do Bragantino? Isso, Corinthians é Timão, Palmeiras é Porco. Apelido do Bragantino. Olha pro Brunão aqui. O que eu vou ganhar? Essa caneca. Linda caneca, vou levar na sua casa. Vai digitando aí no celular que eu tô vendo. É, tá procurando. O celular tá aqui, ó. Então vai, então põe a mão assim. Isso, põe a mão na cabeça e fala pra mim. É massa bruta, para de ficar com essas ideias. Tem alguém soprando. Não tem. Para de ficar com essas ideias aí.
a produção dele. Não tem ninguém aqui. Sumiu o áudio de vocês. Não, senhor. O senhor tá lá. Ô, Brunão, por que que você tá sério? Não, tô Pedrinho, bacana. O Pedrinho tá aqui, ó. Ô, Luiz, é que eu tô... é muito sério. Imagina que eu tô querendo correr atrás da liderança. Então manda um recado pro Pedrinho. Ô, Pedrinho, eu tô em 8 liga, tô correndo atrás da liderança aí, investi muito nesse Cartola, eu preciso pegar as ideias dos meus companheiros aqui. Então, beleza. Vai e quem nossa, leva o Turtra? Red Bull ou Ceará? Tô com raiva do Red Bull, mas vai dar Red Bull. Marcião, próximo jogo da rodada. Vamos lá, então. No Mineirão, às 19 horas na quinta-feira, Atlético Mineiro e o Atlético de Goiás. Brunão, quem leva? Atlético Mineiro. Perdão, gente. Olha, tô ficando velho, pigarro. Isso é que eu não fumo, não bebo, não usa droga, não faço amor. Sei lá, é a idade. Só pode ser. Você ri por... Cara, 20 anos, mano. Vai fazer 20 anos, cara. Pelo amor de Deus, que fase. Quem leva, meu querido William Turtera? O Atlético. Ah, é? Verdade? Isso aí, você tá convicto. Mas ele leva a vitória, empate ou a derrota? Atlético Mineiro ganha, 2-0. Mas o Atlético Mineiro leva gol todo jogo. Leva, não vai levar? Não vai levar. Marcião, 1-1. 1-1 esse jogo, 1-1. Quem vai fazer o gol do Goianiense, Marcião? Zé Roberto. Rapaz, tá numa draga desgraçada também. É, ele já faz gol na hora que você já tá com raiva dele, fala, ah, não escala mais o porcaria, vai lá e faz um gol. Faz um gol. Igual o Yuri Alberto, né? Igual o Yuri Alberto. Não faz nada. Quando ninguém escala ele, vai lá, vai 15 pontos. É. Pior que e pra encerrar a rodada, Márcio? Tem aí o jogo mais complicado da rodada. Pode não parecer, mas é. Na quinta-feira, às 8 horas, na Arena Pantanal, Cuiabá e Flamengo. E eu vou falar, 1-0 Cuiabá esse jogo. William Turter. Eu tô achando que o Cuiabá vai surpreender. Brunão. 2-0 Cuiabá e 2 gols do Gava. Rapaz, olha, você conhece o Gava de Americana? Pô, o Gava tá na nossa liga do Jaguari. Tá lá? O Gava tá na liga do Jaguari, na liga do Zanaga. Ah, ele podia mandar umas camisas pra gente sortear, né? Você que é parceiro do cara, podia me dar uma camisa. Dá pra fazer um mata-mata aí, valendo a camisa. Ó, oh, que bacana, hein? E vai ser 1-1 esse jogo. 1-1. Galera, Marcião, pra turma entrar na nossa liga, como que faz, Marcião? É só ir lá na competições e procurar nossa liga. Nossa liga que é Rádio Brasil Santa Bárbara do Oeste. Entra lá então, manda o convite. Aí o nosso amigo Júlio Vitorino, a voz das narrações aí da rádio, vai aceitar e a gente vai estar participando com a gente. Temos hoje 487 pessoas. 487. Olha lá quem tava soprando pra ele lá, que soprou massa bruta. Ninguém você viu que apareceu? Mim, é o Márcio, eu tava lá. Trairagem, mano. Esse aqui, é o grande Wellington, técnico de informática que ajuda eu quando cai aqui. E pesquisa pra você quando você precisa, né? Não, ele chegou pesquisa, agora, eu tenho certeza. O cara pesquisa não tinha vindo aqui. Era pesquisa aí, quem que se classificou hoje na Eurocopa 1h? Não entendi. Quem que se classificou hoje no jogo da Eurocopa? Jogou a Alemanha. Nem às 11 horas no ar na rádio, eu saí agora. Jogou a Alemanha, Inglaterra. E o time que ganhou, um centroavante que não tinha feito nenhum gol há 8 jogos na Eurocopa, fez o gol. Exato. Quem é esse centroavante? Parece o marido da Barbie, o nome. É pra mim que você perguntou? Mas então, tem outro cara expert aí, igual você. O do Harry Kane, então. Ah lá. Eu não assisti. Agradece. Agradece. A quem? O Wellington. Ele não tá mais aqui, meu. Tá bom. Mas então vamos lá pra escalação, galera. Vamos lá, Marcião. Ô, falei em Júlio Vitorino, vocês sabiam que nessa quarta-feira a Rádio Brasil transmite Esporte Clube Corinthians Paulista e São Paulo. Acompanhe pela Rádio Brasil nessa quarta-feira. Vai ter 15 minutos de narração do gol na hora que saiu o gol do Corinthians. 15 minutos de gol. Se sair o gol do Corinthians, porque o jogo é 1-0, né? É 1-1. 1-0. Rapaz,
aqui na rádio só tá trabalhando corintiano. É uma coisa de louco aqui na rádio, rapaz. Só o Josué que não é, né? Hã? Só o Josué que se salva, então. O Josué é palmeirense, né? Não, é São Paulino, não é? Não sei, eu acho que ele é palmeirense. São A gente Paulino. Tá falando mesmo Josué? Tô falando do Josué que é o marido da Camila. Ah. É, o trairão, deixa ele comigo. É, ele fica ali, né? Ele pode pular, eu posso. Eita, não, eu vou conversar com você, Carol. Eu tenho o seu telefone. Quero do Josué, que tá um negocinho de manicure. Cara, ele acha que eu não tenho. Eu tenho. Você tá perfeito, porque nem o Thiago Leifert entrou no lugar do Faustão. Você tá perfeito pra entrar no lugar do Nelson. Ok, ok, lá do. É. Ok, ok. Você não provoca, que eu sei de você. Você vai dormir fora da cobertura. Você não provoca, que eu sei com quem você almoçou hoje aí na rádio, lá no Peninha Bistrô. Eu sei com quem você estava. Estava no Peninha Bistrô que eu vi. Não almocei ainda. Não. Aham. É, não deu tempo de almoçar, né? Muita resenha. Olha só, hein? Seu Luiz, obrigado, meu amor. Obrigado dos elogios. Maria do Carmo de Souza. Brunão, quem é o seu goleiro nessa rodada? Vamos lá, Josué, para a escalação. Já que o cara tá em 8 ligas, sabe tudo, ganhou a rodada, vamos começar com ele aí. Meu goleiro dessa rodada é o Cássio do Corinthians. Cássio do Corinthians. É bom que você não é clubista, né? Eu sei e o Turter. Ele, o Turter e o Pedrinho, não é clubista. Mas é uma boa o Cássio pra esse jogo. É? Contra o São Paulo, o Cássio sempre teve sua... como se diz... Ele sempre jogava sempre o São Paulo quando eles estavam lá em cima já. Você escalaria o Cássio no seu time, Turtera? Não vou arriscar dessa vez. Ah, é uma boa pros outros, você não. Não, eu não vou arriscar. Cássio pega um pênalti. Porque eu tenho meu time formado que a partir de agora eu vou só passar dos 80 pontos. Chega de passar pro E falar em time formado. É gravado. Porque é sério, é sério. Eu quero lhe dar os parabéns. Você honrou o compromisso. Escalou os 4 jogadores que o senhor falou que ia escalar pela primeira vez. Mesmo fazendo apenas 28 pontos. Quero lhe dar os parabéns. Obrigado. Aí, tá? Parabéns. Mas com 28 pontos é melhor não escalar, não. Seu lateral, Twitter. Calegari, do Fluminense. Calegari, Egídio, de segundo... Vai fazer 2 gols, coloca o Egídio. O Egídio de um... Brunão falou que o Egídio vai fazer 2 gols. Presta atenção nisso. Eu prefiro o Calegari. Eu já fui na dele aqui já, deixei o Egídio. Márcio Coelho. Ó, ele falou que o Egídio ia fazer 2 gols, né? Então, já que ele colocou o Calegari, eu vou para outro lateral. Eu vou de... Ele falou que eu, meu outro lateral é o Reinaldo, do São Paulo. Que vai fazer o gol de pênalti. Por isso mesmo que eu pensei em colocar ele, viu? Ah, e a chance de ter um pênalti ali... Mas aí fica estranho, né? Mas aí fica estranho o time, né? É, então, por isso que eu falei. Como ele ficou, acho que foi desganho, acho que o Reinaldo... Não sei, vamos... De repente vamos mudar. Vamos de Abner Vinícius, então. O Abner, muda pro Abner. Lá embaixo do Atlético. Vamos lá. Achou aí, produção? É o que também deve... Acho que ele deve tá suspenso, não tá ou não? Não. Ele tá pra jogar. É, o José é bom pra colocar foto minha lá. Mas pra achar o trem aí tá difícil, né, José? Nossa, tomou essa filmada do... Não, o Josué, a hora que eu cheguei eu já vi a trairagem, rapaz. Chamou ele com aquela cara dele de no... É que eu não consigo, né, que se eu mandar foto vai pra ele, como que eu vou mandar foto dele almoçando com alguém? Não tem jeito, ele não vai publicar aqui nunca, né? Deixa ele comigo. Deixa. Castigo vem a cavalo. Ele e o Turtera. Vamos lá, na zaga. Eu vou de Gabriel, do Atlético Mineiro. Esse é outro que eu coloco, não faz nada. Então vai fazer bem. Como? Peraí. O que foi, José? Ah. Olha lá, Marcião. Falou que você tá rindo, mas que ele vai colocar a foto das coxinhas que a moça trazendo. Ele vai falar pra moça essa semana que vem. Josué tá saída, mas é fácil. Ele compra o salgado, tira a foto e coloca que a mulher trouxe. Sua foto é colocar a cartinha junto, né? É. Mas a sua esposa falou pra... Hard, né? A sua noiva falou pra mandar um pouquinho a mais?
pra levar pra ela também. É porque eu não como, né? Eu levo então pra ela, eu não como. Ah, dá pra perceber que você não come. Você e o Brunão não come quase nada. Não, mas isso aqui não é de sal, de coxinha não, viu? Salgado. Não, é de água. Isso aqui é, é porque o corpo é água, então também é alagado. Se ele tá alagado, Brunão, e você? Tô nada, tô cegado. Brunão, no meio de campo, quem você vai colocar no seu meio, Brunão? Falta um zagueiro ainda. No meio de campo eu vou mais... Ah, falta o zagueiro? Falta o zagueiro ainda. Ô, oh, então perdoa. O Brunão tava tão entusiasmado olhando aqui no meio. Quem é o seu zagueiro, Brunão? Ah, meu zagueiro eu vou com o Linder do Bahia. Quem? Linder do Bahia. Tá achando aí, produção? Quanto ele custa, você sabe, Brunão? Ah, é baratinho ele. Qual que é o nome dele? Linder. É Linder, né? Ele tá com a linguinha pode presa. Pode ser com o Luiz Otávio. É mais fácil falar, né? Que Ligier. É que ele falou em inglês, o Ligier. É, o Ligier mesmo. É que era do Bragantino, né? Isso. É que o Brunão fala meio inglês. O Luiz Otávio, isso. Uma boa também pra rodar. Né? Luiz Otávio meteu gol no último jogo, né? É, e no penúltimo tinha colocado ele e ficou no banco. Lazarico, meu. Eu também. Nossa, olha só, já chegou aqui. Brunão enrola a língua porque Brunão é cachaça. Se adivinhar, eu te dou. É, certeza que você comentará de meu fã número 1, do Pedro Roscador. Ô, galera, eu vou contar uma coisinha pra vocês. Já que o William fala que eu sou fofoqueiro, escuta essa. O Pedrinho Rosca Doce, lá, o Pedrinho da padaria Jaguari, lá no Jaguari, ele catava os saquinhos de pôr os pães, as pessoas chegavam, ele deixava passando na tela da TV dele o vídeo do Cartola e ficava dando autógrafo no saquinho dos pão, segundo o Brunão. Foi ou não foi, Brunão? Foi isso mesmo. A minha mãe, coitada, minha mãe foi lá, minha mãe falou assim, mas por que o Pedro colocou o nome dele no saco de pão? Eu falei assim, ah mãe, que ele tá famoso lá na Rádio Brasil lá e tal. Vê se pode, rapaz, cada um é mais louco que o outro. Ô, Tuitra, eu tentei te ajudar, tentei fugir, mas como sempre você é o primeiro. Quem vai entrar no meio aí, Tuitra? No meio campo do nosso time, eu tô apostando no... É no nosso time, eu não falei no seu meio hoje, você não percebeu. Eu tô com duas opções muito, muito boas. Não, dá uma só que você tem certeza, a gente não precisa de duas, uma só. Claudinho do Bragantino. Mais escalado da rodada. Ah, ele mais escalado? Não acredito. Nossa, né? Eu não gosto de pegar o mais escalado da rodada, que eu sempre gosto de diferenciar a minha pontuação tá, dos outros oponentes. dá pra perceber, né, Marcio? Marcião, quem vai ser o seu armador, seu fazedor de gols? Tassiano do Bahia. Tassiano, também só jogou na primeira rodada, hein, Marcião? É, por isso que eu tô acreditando que ele vai desencantar agora, viu? Aquela desgrama do Rodriguinho, coloquei ele 4 jogos, não fez nada, que é baratinho. Quando o Palmeiras comeu a bola, mano. É, verdade mesmo. Brunão, você achou que você ia ficar de fora, mas quem vai entrar no seu meio, Brunão? Ai. Ai, peraí, Brunão. Patrick Internacional. Patrick. É outro, que o escalo não faz nada. Galera, mas nosso time tá ficando caro e a gente tem que colocar olha quanto sobrou de dinheiro pra escalar os 3 atacantes. Tá difícil mesmo. E o treinador. Mas vamos lá, Patrick. Eu vou colocar os atacantes baratinhos lá. Não, eu vou colocar o Hulk e sobrar 10 conto pra você. Hein? De novo o Hulk? Não, aí é covardia. Eu vou colocar. Ó, papo sério. Escreve aí. Não fez nada até ontem. E hoje também, mas amanhã. Romarinho. Pode descer lá embaixo. 3 cartoletas e pouco. Pente aquela parábola. Romarinho, rapaz. Ah, segura, galera. Twitter, onde joga Romarinho? O Romarinho, rapaz. É, não é o filho do Romário que tá lá no sur, não. Olha lá. Não é que tem gente querendo entrar aqui, velho. É, tô sabendo. O Wellington. Wellington, onde joga Romarinho, Wellington? O Romarinho, tá assim, não é pra lá embaixo.
Eu acho que ele não tá. Acho que ele não tá pra escalar. Não, eu escalei ele hoje. Ele não tá mais provável. Então não vai estar mais provável, mas eu escalei ele hoje. Vai subindo aí. É 3, 4, 5 pontos. Não tá, né? Tem o Romarinho do Palmeiras. Tem, né? Tem. Então vamos lá, segura aí. Então eu vou seguir, meu amigo. Pode abaixar que eu quero gastar pouco. Ô, Padre Breco, David. Vamos colocar o David que joga no mesmo time que ele, né, Turtera? David, tô falando né? É, né? Vou até olhar pra você, Brunão. Brunão, fale. Fale. Quem é o cara que vai arrebentar e fazer gol com menos de 10 cartoletas, Bruno? O Jô da Massa. O Jô? O Jô da Massa. Você sabe quantos jogos o Jô não faz gols em três jogos seguidos? Mas aí com o São Paulo é, pode ir que ele não... Bruno, faz 6 anos que o Jô não faz gol em 3 jogos seguidos. Você sabia disso? Vai quebrar esse tabu. Vai quebrar esse tabu aí. Então tá bom. Meu querido... Meu querido William Turtera, fale aí um atacante por menos de 10 pratas. Pode ser 11? 11? Pode? Vamos abrir exceção para você. Não. O Tony? É... Terreirinha ele vai pôr. Pode descer, vamos, pode descer. Coloca o Tony, Fred. Cara... Eu achei que ele é de Ferreirinha. Eu vou falar para vocês. É. Desce mais um pouquinho, fazendo um favor. Ó. Ó, sabe o que o Josué falou aqui? Se descer mais um pouquinho, você tá igual a loira do Tchan. O Josué também hoje tá traíra, rapaz. O Josué tá piado no ponto hoje, cara. Não para de falar. Vou falar pro você. Pensou você e o Josué dançando? Tá difícil. Se você é loira do Tchan, o Josué é quem? Tá difícil com o jacaré. Tá difícil. O jacaré. Tá difícil com esse valor aí. Ó. E o nosso amigo pagodeiro já pode ser com o Padre Washington aqui, o Brunão. Fala aí, querido. Eu vou dar uma dica, esse cara vai surpreender, cara. Quem? Cafugã. Luiz Adriano, do Palmeiras. Ó, Marcião, você sabe que desde a primeira rodada, o Twitter não passou um... Ele só escala 4, de 3 a 4 jogadores por rodada. Não passou uma rodada sem escalar alguém do Palmeiras. É o corintiano mais palmeirense que eu conheço. A passada não foi ninguém do Palmeiras. Tem um lado palmeirense isso, obscuro aí, viu? Mas falou que o Palmeiras ia ganhar o jogo. Hã? É, um errinho sempre acontece, né? Acontece. Por que errinho? Ele ganhou o jogo. Ô, meu querido Márcio Coelho. 3-2, verdade. Quem que é o nosso... técnico, nosso coacher. Vamos de Juan Voivoda. Ai, saiu o nome, hein? Brunão, quem que é nosso técnico? Juan, né? Famoso Juan. Não, Juan inteiro. Juan. Fala aí, Brunão, pra nós. Como que chama o nosso treinador? O Márcio saiu. Eu não consigo ler daqui, ó, o nome dele. Mas não é ler, é saber. Aumenta a tela inteira, produção. Ah, a tela já tá inteirinha aumentada com o nome dele. Pode falar agora aí pra gente. Juan Voivoda. Voivoda. Isso aí, Bruno. Ô, Marcião, opa. Vamos dar, pra gente poder cobrar depois. Vamos dar o privilégio de escolher o capitão desse super time pro Bruno. Quem vai ser o capitão? Não pode errar esse, hein, Bruno? A responsa. É o Jô. Jô? Depois vocês podem me cobrar. Não, vocês podem me cobrar depois. Se o Jô não fizer no mínimo 5, que é uma assistência. Você manda uma caixa de Heineken aqui pra gente dividir? Eu mando. Menos de 5 eu trago meia dúzia de Heineken. E a duas assistências é do Mosquito. Ah não, é Long Max, né? Se for de 600 você me quebra. Ah, bom, Long Max. Não, tá bom, já ajuda, né? Agora vamos pra nossa suprência. William Turtera, quem que vai ser o nosso guarda-meta suprente nessa rodada? Walter. Lembrando que o titular é quem, Turtera? Vamos ver se você é bom de memória. Cássio, né? E o suplente? É o Walter, que aí é só Corinthians. 100% né? Corinthians. É, toda beleza. A Milena Aparecida colocou aqui, olha. Ataque tem que ter o bigode.
Ei, Milena, hein? O Pedrinho, acabou as cartoletas. Brunão! Na lateral. Não, não. Sua vez não. Márcio Coelho, na lateral. O Brunão eu sei que eu vou deixar pra ele. Na lateral? Isso, o suplente na lateral. Tem boas opções, hein, Márcio? Vamos ver. Olha. Cadê? Colocaram os lateral caro hoje pra jogar, hein, rapaz? Ah, pode ser o da Atlético Mineiro. O Guga? Isso. Guga. Guga? Lá em cima. Aí, Guga. Eu vou colocar o zagueiro suplente. Vamos ver lá. Baixa um pouquinho a produção. Vou brecar já. Opa! Natan, do Bragantino. Só pra você dar aquele sorrisinho. Quem vai na suplência do seu meio? Ai! Ai! Você viu com o padre Washington? Ai! Mas a suplência vai ser o Gabriel Teixeira, uma boa opção. Do Fluminense. Bom mesmo. E o nosso centroavante suplente, o William Turtera? O Cone. O Cone. Fred. Fred. Fred Frederito. Frederito. Vamos passar nosso time, produção? Deixa eu ver se o nosso querido Bruno consegue ler. Você consegue ler, Bruno? Agora eu consigo. Consegue? Então vamos lá. O goleiro é o Cássio. Lateral, Calegari. Abner Vinícius. Gabriel, zagueiro. Luiz Otávio. Meio, Claudinho. Você gosta do meio, hein? Vou falar pra você. Tassiano. Meio, Patrick. David. O meu favorito, Jodamás. Luiz Adriano e o treinador é o glorioso quem, Brunão? Juan, boa e volta. Rapaz, olha que som, que agradável você falar. Como que é? Só pra gente marcar bem e gravar só sua frase. Qual, quem que é o Juan, treinador? Vai e volta. Vai e volta. Vai e volta. Juan, vai e volta. Marcião. Volta da estrela. Fala pra ele, quem que é o técnico do nosso time, Marcião? É o Juan Voivoda. Você é louco, ele é diferente mesmo, hein? Ele é diferente? Diferenciado esse rapaz, hein? Eita, nós, hein? Brunão, cara, você saiu super bem e o Pedrinho cornetando o seu tempo inteiro aqui. Então, é o duro que eu tomei em cima da hora, que eu tenho que passar lá, que ele quer que eu monte o time pra ele, né, pra próxima rodada. Como que é? Você tá auxiliando o Pedrinho a montar time? É, ele paga R$15 pra mim por rodada, que ele tá em bastante liga também. Não tem esse biquinho, mas... Eu dou assistência pra ele. Não. É R$15 e mais 10 rolos que ele dá pra então, mim. Mas aí no meu caso é o pé frio. É o pé frio? Marcião, o que, que você tá achando disso aí, Marcião? Tudo? Você que é um cara mais centrado, mais sério, mais... Vou fazer uma análise aqui. Igual os árbitros fazem de bola rolando e parada. De futebol aqui deu 30% de futebol e 70% só de fofoca, né? Tá, mas aqui assim, uma coisa, meu, mas você vê o que dá audiência é fofoca, tragédia, essas coisas, né, meu? Não, mas tá demais. Coitado do Pedrinho agora, já arrumou um apelido pra ele, né? Mas você sabe quem é o culpado do apelido, né, Márcio? Quem? Você sabe quem é o culpado do apelido, né? Embaixo de você aí, né? Isso, desse lado, o William Turtera. O senhor que fez a graça. Foi eu não, senhor. A graça eu vou fazer semana que vem, com a foto que a Amanda mandou aqui. E se o senhor Josué não colocar a foto que a Amanda mandou aquela aqui, montagem, aí eu vou ver. Aquela montagem que vocês inventaram, não pode ser. Ah, vocês inventaram. E eu vou mandar o print ainda, que foi sua esposa que mandou, você sabe disso. Outro dia ele tava suado, suando assim, ó. A mulher dele entrou no banheiro e bateu foto. Mandaram, sim. Ó. Ele, imagina o naipe da esposa dele, ele acha que ele é malandro, né? Aí toda vez que ele dá uma mancada, a esposa dele manda pros caras. Pode falar, William? Não, concluiu. Vai falar. Então, os seus agradecimentos finais, William Turtera. O que, que é isso aí? Número, 13h57. Ó, quero mandar um abração aí para todo mundo que tá sempre acompanhando as escalações. Continue participando com a gente. E, pessoal, vamos usar máscara aí, ainda estamos na pandemia, legal? A gente sempre está fazendo um exame aqui, a gente que trabalha na comunicação sempre está fazendo um exame ou outro. Vamos sempre estar com a máscara aí, a hora que for sair mais o necessário, fugindo um pouco do lado
de esportista aqui, de falando de esporte, mas vamos sair mais do necessário aí, for no mercado, vai sozinho, leva bastante gente, procura dar um tempo aí que o negócio ainda não está tranquilo não para o nosso lado, viu, Luiz? Ah, parabéns, Julia Turter. Olha, até que enfim vi você falando sério. O Josué, Josué. Parece o gramado da Josué Vila tá feliz. Parece o gramado da Vila Belmiro em meados do você sabe que eu sou um cara que eu sou desprovido de vergonha. Eu vou mandar uma foto pra ele, eu quero ver se ele tem coragem. Entendeu? Ele põe uma do lado da outra e faz uma comparação. Eu Beleza. Sou um cara meio louco, mano. Márcio Coelho. Valeu, Luiz, um abraço para você, um abraço aí pro Bruno, obrigado pela participação, ao Twitter, ao Josué que comanda tudo aí, né? Hoje, mais uma vez, falando de futebol, esperando que essa rodada seja melhor para todo mundo. Isso, vamos lá até sexta-feira e como o Twitter falou, vamos continuar se cuidando. Essa é a palavra, cuide-se, né? E até sexta-feira, valeu. Queria mandar aí um beijo para minha mãe, né? Para a Rose, para minha irmã que participaram hoje com a gente e até semana que vem. Nossa! Ele deve estar dormindo com isso aí, rapaz. Ele deve estar dormindo com isso aí. Ó, o Twitter. Isso é sério. Isso é sério. Eu vou até sair da foto. Mas eu quero agradecer ao meu querido Brunão. Faz vocês agradecerem. Eu vou procurar a foto que ele mandou, que ele estava na churrascaria sábado. Tá aqui. Ele me mandou uma foto. Eu vou ver se eu não apaguei. Vai aí, Brunão. Muito obrigado, galera, por ter participado com vocês aí. Muito bacana. E é isso daí, vamos lá, vamos se cuidar, logo a gente vai passar por essa aí e vamos mitar, galera. Um grande abraço também pra galera lá do Cartola Pareiro de Bebê e dos cartoleiros do Jaguari lá. Um forte abraço pra vocês. Olha quem tá ligando pra mim desesperado pra mim no pôr foto. Fala aí, pode falar, pode falar. Tá ligando, meu, Turtara. Ele me mandou uma foto sábado. Vai agradecendo o Pedrinho. Manda um abraço pro Pedrinho aí. Abraço, Pedrinho. Tamo junto. Já passa aí, Pedrinho, pra gente montar seu time. Fica tranquilo. Ai, você não tô achando aqui, vai demorar muito. Mas ele me mandou uma foto sábado, meu. Eu acho que eu mandei pros caras. Ah, eu coloquei no grupo da Cartoleiros, né? Vocês chegaram a ver. Galera, muito obrigado. Desculpa as brincadeiras. Isso aí é pra descontrair mesmo. Mandar um abraço todo carinhoso. Pedro Almeida. Sou seu fã, eu te defendo. Eu não gosto dessas brincadeiras que o Turtra faz com você, que o Brunão andou fazendo. Eu não curto isso aí. Já tem que ficar chamando você de Pedrinho Rosca Doce. Não gosto. Vou proibir. O que você tá rindo? Vou proibir de falar Pedrinho Rosca Doce. Se você falar Pedrinho Rosca Doce no próximo programa que você vier, não vai vir. Traga a cerveja para nós. Você lembra por que ele vai trazer cerveja? Márcio, eu vou ganhar o quê se o jogo fazer mais que 5 pontos? Uma rosca. Prestígio. Pra lá, Marcião, prestígio. É, não tem como o jogo fazer menos de 5 pontos contra o São Paulo, não existe. Se o jogo fazer mais de 5 pontos, você está convocado para vir sexta-feira aqui ajudar nós novamente. Não, eu queria vir sexta, para mim não dá por causa do meu trabalho. De quarta para frente é complicado para mim, mas o Jô faz mais que 5 pontos. Mas eu trago o cunhado do Pedro, que é um ótimo cartoleiro também. O cunhado Pedro, quem que é? O Everson. Ah, aquele que você falou no começo lá? Ele que falou para mim que o Pedro tava dando autógrafo nos pacotes de pão. Olha lá. Rapaz, aonde a gente vai parar? Josué, algum recado? Ah, Josué tá mandando um recado aqui pra Carol, falou que ama muito ela, que ela é a mulher da vida dele. Beleza, galera? Desculpa a brincadeira. Rose, um abraço. Túrtera, Márcio, Brunão. Valeu, e Luiz. Até sexta-feira. Tchau, galera. Valeu, galera. Abraço.